Opa, salve, salve galera da Elysium Guides, beleza? Rogério falando para vocês aqui, trazendo um novo projeto para o canal, e esse é Insector X, ou Insector X, se preferir falar tudo em inglês o nome. Jogo de Mega Drive de 1990 ou 91, se eu não estou enganado. Na hora que eu voltar para a tela titular, a gente vai ver direitinho. Cara, é um shooter muito legal, eu gosto muito, jogava muito quando era moleque, achava bem legal, bem interessante. E tem uma dificuldade, assim, considerável, cara, porque assim, por exemplo, independente do modo que você coloque o jogo, mesmo se você jogar no Easy, em determinados momentos você vai ter muita dificuldade para controlar, para ter controle. Porque tem um sistema, esse jogo tem um sistema que eu acho que é inteligente, que é o fator, por exemplo, quanto mais upgrades você pega para o teu personagem, os inimigos também vão vir mais fortes, vão vir mais complicados, mais difíceis, os tiros ficam mais rápidos, o próprio inimigo às vezes se move mais rápido na tela. Então assim, é um esquema bem inteligente que fizeram o jogo nesse sentido, para não ficar muito fácil. Aqui eu vou deixar no normal mesmo, vou colocar 8 vidas, que a gente pode começar de 1 a 8 vidas, tá? Então eu já ponho 8 logo, porque eu vou morrer muito, vou morrer bastante, mas enfim. Bora começar o jogo aqui. E a gente vai começar pela Desert Area, Round 1. Outra coisa importante a ser falada é que esse projeto, como os últimos dois projetos, não vai ter uma despedida padrão entre as fases, tá? Vou fazer ele direto também, né? Vou gravar ele direto. Eu edito no Vegas depois as fases, né? E eu vou fazer ele diretão, sem fazer uma despedida no final de cada fase. Despedida só realmente no final do projeto, tá? Então assim, o B é tiro normal, né? O C é um tiro especial que a gente ganha ao longo do jogo, que eu vou mostrar quando eu ganhar. E o A, ele é para você escolher os tiros, né? Porque depois, quando tiver o tiro especial lá, a gente pode escolher o tiro que a gente quer deixar. E o A faz essa troca. Outra coisa lá no Options, deixa no Rapid para você só segurar o botão, tá? Pra que eu não preciso nem ficar apertando, tá vendo? Como deixa já o próprio Option já deixa essa opção ligada, então nem desligue, né? Deixa rápido, que é para você não ficar se matando aí. Eu jogava muito esse joguinho aqui, cara. É curioso que eu jogava muito em arcade, porque na época que eu jogava arcade para moleque, tinha muito arcade com jogo de Mega. Na época, eu só colocava Mega Drive, e a ficha era por tempo, né? Por exemplo, 10 minutos, sei lá, 15 minutos, dependendo do local. Eu jogava muito esse Sector X em locais assim, em arcade mesmo. Aí depois que eu fui saber que era de Mega Drive mesmo, pra mim era o próprio jogo de arcade, mas não, eu jogava a versão de Mega e não sabia. Não quer dizer muita coisa, porque realmente eu curto muito esse jogo aqui e gosto muito dele. Inclusive os jogos que eu jogava muito nessa época do Mega dentro dos arcades, todos os jogos que eu jogava nessa época eu tenho muito carinho, digamos assim, pelos jogos, né? Joguei muito. Ó, esse é o tiro especial, tá? Joguei muito Quackshot, Sonic 1. Então são jogos que eu tenho uma certa estima, assim. Esse Sector X é um deles. Bom, tiro especial, você vê lá em cima, ali do lado dos meus pontos ali, né? Do top score, na verdade. Que tem dois tiros, né? O azul e o vermelho. O vermelho geralmente é um tiro reto, né? E o vermelho, o azul é um tiro rasteiro, tá? Ó, eu mudei, apertei o A aqui, ó, tá vendo? Como se fosse uma bomba, tá? E esse tiro também tem variações. O nosso tiro normal, esse aqui, ó,
Ele tem variação de... Ele tem 7 upgrades e o especial tem 3 upgrades. Agora que eu peguei esse upgrade aqui de tiro normal, as coisas vão começar a ficar um pouquinho mais difíceis, ó. Os meninos começam a deixar tiros aqui, tá vendo? E eu morri. Sabia. As mortes serão constantes, cara. Vão acostumando. Não era pra ter morrido agora, né? Mas tudo bem. A morte foi bem ridícula. Mas tem outra curiosidade desse jogo, que os chefes geralmente com um tiro mais simples eles morrem mais rápido. Ok? Bem estranho. Ó, aqui ó, marquem bem onde eu tô aqui, ó. Fiquem exatamente nesse local, ó. Aí você fica atirando no chefe. Essa abelha gigante aí. Ó, tá vendo? O tiro não pegou. Porque ela vai soltar. Nem soltou, ó. Se você tivesse com um tiro mais forte, ela ia soltar o ferrão. E ela ia fazer um movimento na tela. Aí é só você passar por cima dela e dar a volta por baixo e voltar pro mesmo local, tá? Então, até a próxima fase.